Located at the coast of São Paulo, Brazil's richest state, the city of Praia Grande is one of the most famous destinations for tourists looking for a good time at the seashore. With more than 2 million visitors every year, the city was suffering from a big increase in its crime rates targeting tourists during holiday seasons. Despite the cameras installed in the city, manual video monitoring was low in efficiency and high in costs. A quantidade de câmeras que nós temos no município, que são mais de 2.500, humanamente seria impossível fazer o controle delas esperando somente com os agentes. Looking for a way to optimize its system, the city government decided to implement an intelligent solution. Via the VMS developer DigiForge, that was already part of Praia Grande's surveillance, the city was able to reach what was the best available in facial recognition. Real Networks Safer. Então, Safer é a solução mais inovadora hoje em dia da Real Networks, né? É uma solução que a gente usa e aplica sobre o vídeo, né? Utilizando o computer vision, né? A tecnologia de entendimento das imagens desde a máquina, né? Usando tecnologias de modelo de aprendizado de máquina, o Deep Learning. Tá? Então, com isso, a gente roda a nossa tecnologia sobre o vídeo e extrai os insights de reconhecimento facial e outras analíticas que podem acontecer no vídeo. Contagem de pessoas, gênero, faixa etária, nível de atenção. A DigiForte, anteriormente, estava trabalhando com alguns engines de reconhecimento facial, mas não era a qualidade que nós queríamos. DigiForte é uma empresa a nível mundial, ela atende mais de 138 países em 18 idiomas. Nós precisávamos de um software que pudesse atender também esses 138 países. Então nós conhecemos a Real Networks a partir e vimos que o produto iria atender tudo o que a gente precisaria. Safer gave the city the ability to find people with criminal records and identify those responsible for incidents, even in big crowds. Após a instalação da do sistema de reconhecimento facial, nos outros sistemas que nós temos aqui, no controle de veículos, que é o sistema de OCR, no circo eletrônico, nós conseguimos reduzir drasticamente o furto e roubo de veículos no município. A tecnologia nos auxiliou a capturar indivíduos que eram procurados da justiça, pegar em veículos que estavam com queixa de furto e roubo durante o roubo, durante o que estava acontecendo, nós conseguimos capturar os indivíduos e conseguimos recuperar vários veículos. A redução foi drástica, chegando até 60% na redução de furto e roubo de veículos no município. The Real Network Safer is the most advanced system in facial recognition, delivering precision, speed and real-time analysis without breaking any point of the General Data Protection Law, the Brazilian regulation on digital privacy. With the integration of surveillance forces, DigiForte software and Safer solutions, Praia Grande can receive its visitors with safety and grant tranquility to its citizens. A Real Networks tem uma essência de entregar para a comunidade. Esse caso específico da Praia Grande, ele traz muito essa essência de volta, né? Poder ver que a nossa tecnologia ajuda na ponta, ajuda na sociedade, contribui, né? A tecnologia em cima, embarcada em cima das câmeras, ela tem auxiliado em muito o nosso trabalho aí na questão da prevenção da criminalidade.